pra ver que eu estou ocupado? Certo. As chaves estão decodificadas. Peça genuína. Não é falsificado. Juro. Boa. Muito boa. Só uma pitada de açúcar para fazer eles voltarem. Você pode ficar aí só babando. Saca só, saca só! Massa! Você pode ficar aí só babando. Só o melhor para os melhores. É bom tomar cuidado ao sair com isso. Tem criminosos e meliantes por toda a parte por aqui. Massa! Você pode ficar aí só babando. Boa. Muito boa. Considere feito. Abre! Boa! Padrão. Precisa de reforços.
Espero que vocês tenham gostado desse Supply Drop Opening. E, bem, se você gostou do vídeo, deixa o curtiu aí, compartilha pros amigos e falou.